E os palpites Tadinho. para amanhã. Amanhã, Cabum contra Pen. Inclusive, estaremos online aí, né, rapaz? Mano, amanhã, Cabum contra eu, Pen. Eu, eu vou manter o que eu falei na semana passada, Baiano. 3-0 Calma, cabum. calma. Posso perguntar uma coisa só antes? mas nada? Manda. É, quem perder amanhã, tá fora do playoff? Não. Não. Ou não. Vai não. pra lá, ué. Quem perder amanhã um joga não? Não, contra... Não, não, sério, sério, agora, você não estudou playoff? Ô, oh, Eza, o que você não, acha? Calma, Cara, sério? meu oh, não, time sério tava mesmo? 0 50. Você acha que eu vou estudar playoff <laughs> ou eu vou estudar a chance de eu me sobreviver, tá ligado? Ali é survival, meu filho. A gente tava pensando em... É, playoff era... Tipo assim, se der, deu, tá ligado? Mas era ali o dia, o hoje, o, o agora. <laughs> Você acha que eu vou ajudar o playoff, seu Não, louco? Na cabeça. Just, just, para de me criticar, bad. ainda por cima. My cara. bad, my bad, my tá bad. Tá cedo ainda, cara, pra, pra, pra sacanear essas coisas. My bad, my bad. Pode curtir. Obrigado. Então, <laughs> mas é isso. Quem perder amanhã ainda joga, Minevas. Joga contra o vencedor de Fúria e, e Red, entendeu? Ok, Quem ok. Perder? Eu vou de 3-2-cabum, hein? 3-2-cabum. 3, 2. 3, 2, 3, 2, Kabum? Caralho! Do, eu acho que se dá 2x2, a, a Pen ganha o último jogo. Não. Olha só, o que acontece? A Kabum tá vindo muito bem, mas a Pen. Eu sinto que eles estavam muito bem. Se a Pen melhorar o mid game deles, eles são um time definitivamente muito forte, tá ligado? Dito isso, e tendo em mente que eles tiveram tempo pra se preparar, eu vou de 3x2 Kabum, ainda assim, né? Porque eles vão, eles vão se preparar, mas outro time também. A Cabum tá forte pra caralho é mesmo. E você, Ezinha? Ó, Ezinha? Eu vou falar, antes dos presidentes me xingarem. Ó, 3x0 Kabum agora. Não, mas você falou seu palpite. final, tem que dar o um palpite, pelo menos. Eu falei amanhã 3x0 Kabum. 3x0? 3x0. Pô, oh, PEN, então, eles Ué? vão tomar W.O., né? Eles não jogam. Mas, mas baseado é, em quê? Agora, a... agora, por favor, conclua esse 3x0 aí. Não, curioso. mas... Não, calma lá, calma lá. Ó, opinião... É igual o cu. Cada um dá o seu. eu tô dando o meu, porra. Mano, eu tô achando que isso daí é opinião de gente que foi quicada pela ah. org. Eu tô sentindo, <laughs> hein, mano? É. O baiano me cortou, eu ia complementar. Eu, eu, acho, eu acho que a Pen vai, vai ganhar a Lauer e vai jogar contra a Kabum na final final de novo. Aí eu acho que vai ser uma disputa boa. Eu ligado? também acho que a final final vai ser pen-cabum, hein, mano. Eu acho que a final final vai ser pen-cabum de novo. Acho que a Pen vai para Lauer, vai jogar contra a Fúria de novo, vai ser um 3 a 2 de novo e, e vai ser pen e cabum de novo na final do final. Aí eu Nada acho que vai tá ter game. É. Eu, tô é me... eu tô mais ou menos, eu tô mais ou pegada. Pô, fez sentido, hein? O que o Eza falou fez sentido, rapaz. Eu vou ter que concordar, velho. Pra mim pareceu que fez muito sentido isso daí.